de esclarecimento. Peço Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, senhor deputado Ricardo Lume, eu gostava então que me esclarecesse a partir deste momento o PCP deixará de apresentar propostas de lei à Assembleia da República nesta casa, em virtude de não tendo maioria nem suportando governos, deixar de defender aqueles que são os interesses dos madeirenses, nomeadamente porque durante 6 anos tiveram pontos de diálogo, seguraram governos, viabilizaram orçamentos e, neste momento, parece que a iniciativa parlamentar do PCP, que ainda a semana passada discutiu, é irrelevante e que é uma perda de tempo, não é? Muito obrigado.